convidado de hoje é um grande goleiro. Não existe essa coisa de ex. Ele é e sempre será. Ele conquistou títulos, foi destaque nos clubes em que jogou. Internacional, São Paulo, Flamengo, fez parte da seleção brasileira tricampeã em 1994 e desde que parou de jogar, ele foi superintendente de futebol do Flamengo, empresário de grandes jogadores e em 2014 assumiu o cargo de coordenador geral de seleções da CBF num dos momentos considerados aí mais polêmicos do futebol brasileiro. Pode chegar, Gilmar Rinaldi. Muito obrigada por estar aqui, sentado aí. Eu sei que você é meio avesso a ficar dando entrevista, mas é um privilégio para mim. Não, obrigado, Silvia. É um prazer estar aqui contigo, contar um pouco de história, falar um pouco de tudo que aconteceu nessa vida, né? Eu saí com 14 anos de casa para jogar futebol. A minha mãe fala que eu fui fazer um treino e nunca mais voltei. E estou até hoje na vida ali. E gosto muito de falar de futebol ainda, sabe? Gosta, né? Evito de estar toda hora aparecendo aí, porque para não desgastar. E acho que a minha parte eu já fiz, então fico um pouco mais de lado hoje. Eu estava vendo aqui, você é de Erechim. Você sabe que o Luciano do Valle, ele tinha mania de fazer churrasco e sempre tinha um tal de salsichão de Erechim. Existe isso? Existe isso. Você gosta de churrasco? Gosto, gosto. Era um frigorífico bem artesanal que tinha, depois foi vendido. Mas era o salsichão de carne de porco, de uma coisa absurda, maravilhosa. Toda vez que eu ia para Erechim visitar meus pais, eu tinha encomenda já para os amigos e para mim mesmo que eu trazia sempre. É, delícia, né? Hoje, eu acho que hoje... Me lembrou isso quando eu li Erechim. Acho que ainda tem hoje, deve ter mudado de nome alguma coisa, mas produz ainda lá. Gilmar, eu lembro muito bem, a gente estava falando há pouco tempo aí, comemorando o Tetra, né? Tetra. Foi um momento que eu lembro quando eu te entrevistei. Foi a minha primeira Copa, então a primeira Copa a gente não esquece como repórter, né? E até hoje as pessoas ainda reverenciam aquele momento, reprisam aquele momento. Eu estava lá atrás do gol, quando o Bádio colocou Perdeu a bola. Perdeu, foi lá para cima. E a missão ali de um goleiro, né, num momento como esse, é muito complicada. Como é que fica a cabeça de um goleiro? Qual é a responsabilidade de um goleiro num momento de decisão como foi? Bom, ele sabe que aquele é um momento totalmente diferente no futebol. Ele está fazendo um duelo com o chutador. E o Taffarel, naquele momento, ele sabia da importância. E o grande segredo é você não pensar que é tão importante assim. Porque senão você perde a concentração. Você tem que ser frio, calculista e fazer com que essa responsabilidade passe para quem vai chutar. Porque, na verdade, é ele que tem a obrigação de fazer o gol, né? E ele tem que sentir isso. Ah, não é obrigação do goleiro defender. Não, é o cara que tem que fazer o gol. É quase que o cara tá ali e vai executar o goleiro. Então, o goleiro tá de... Se der certo, tá ótimo. Ele mais tem a obrigação. E o Taffarel conduziu muito bem isso. E tem uma frase, Silvia, que ele falou depois dos pênaltis, para você ter ideia de como era uma seleção unida e era uma seleção que merecia vencer. Quando o Bajo chutou pênalti, fora, aquela confusão, comemoração, aí chegou o momento que nós fomos ao vestiário, uns 40, 50 minutos depois, e está todo mundo reunido. Aí o Taffarel chegou, olha gente, olhe como as coisas acontecem na nossa vida e como Deus preparou tudo certinho. Porque se eu defendo o pênalti, se o Bajo chuta e eu pego, eles iam falar que eu era o herói do Brasil, que eu era o herói da Copa. E isso ia ser injusto com todos vocês. Você imagina a grandeza do cara de falar isso. E aí, pô, mostrou naquilo, eu acho que aquilo mostrou que era aquela seleção. Sabe, não teve não teve o mais importante, o menos importante. Quem jogou dentro do campo, jogou dentro do campo. Quem não podia jogar no campo, jogava fora. Porque eu acho que esse é o segredo de um time vencedor, de um time campeão. E as pessoas que muitas vezes estão prontas para jogar, mas que não têm oportunidade, ser tão positiva e ajudar os que estão no campo, esperando a vez deles, com profissionalismo, querendo jogar, porque senão não tem razão para estar aí, prontos para jogar, preparados, mas tem que ser um time só, mesmo quem está de fora. Mas ali mesmo, sendo muita estrela, não tinha, tem curiosidade, não tinha jogo de ego,
Você falou que estava bem coeso, tal. Uhum. Não tinha ego. Como é que se administrava? Como é que era administrado esses egos todos? Tinha, mas nós conseguimos diminuir muito para que não fossem acentuados lá. Tinham muitos egos. Nós tínhamos o Romário, tinha o Bebeto, que são antagônicos, são totalmente diferentes, mas os dois tinham uma história já. O Dunga, que passou um sufoco na Copa de 90, quase que crucificado injustamente. Então, todo mundo tinha. Só que nós conversamos sobre isso antes. E aí entra o Parreira, que foi um comandante fantástico. Ele deixou muito claro as coisas ali. Ele perguntou para cada um de nós, em separado e na reunião com todo mundo. Tá bom, vocês querem ser campeão do mundo. Legal. Qual é o preço que você está disposto a pagar para ser campeão do mundo? Porque todo mundo quer ser campeão do mundo. Você está disposto a deixar algumas coisas que você põe como preferenciais na sua vida? E uma delas era o ego. Sabe? Aqui a gente não precisa de estrela, a gente precisa de operários para usar o talento que essas estrelas têm. E aí a gente conseguiu controlar isso muito bem, sabe? Tinha um grupo lá de 5 veteranos que a gente chamou dos dinos, os dinossauros, né? Que a imprensa falava de uma forma pejorativa e nós usamos de uma forma positiva. É. Então a gente se reunia e disse, olha, vamos combinar o seguinte, não vamos deixar nada crescer muito, nenhuma crise ficar grande, nós vamos interferir e vamos parar nisso. E o Ricardo Rocha, que era um titular absoluto, que jogou todos os jogos amistosos, estava animado, machucou no primeiro jogo. Aí ele estava jururu, estava triste. Jururu é do jururu, interior. É do interior, então. Estava para baixo, aí eu fui falar com ele. Falei, não sei se eu vou ficar. Tchau, Ricardo, se você ficar assim, pode ir embora, que você vai atrapalhar para caramba. Agora, pô, você pode ajudar muito, cara. Todo mundo gosta de ti. Vamos fazer o seguinte, eu estou na reserva também. Vamos jogar fora do campo? Vamos jogar para o time do outro lado? E ele falou, pô, verdade, sabe que a gente pode ajudar? Claro que tem, pode. Eu era o mais velho dos jogadores. O Ricardo também era mais veterano. Disse, nós temos muita coisa para ajudar. Afinal, vamos ser campeão do mundo e nós todos vamos ser campeão do mundo. E o Parreira falava. Vocês vão ser marcados como se marca o gado, com brasa. Pragmatismo, hein? O campeão do mundo vai ser sempre um campeão do mundo. Nós vamos ficar marcados na história. Ficamos. Com certeza. É. E você, veja bem, você era reserva, né? Mas estava na seleção brasileira. Claro, campeão do mundo, igual a todo mundo. Você é campeão igual a todos, né? É. E eu sempre, quando a gente olha um sucesso, né, um grupo de sucesso, a gente começa a fazer comparação. Uhum. Né? Essa comparação persegue, não sei se é uma coisa boa ou ruim, todo mundo, quando quer um resultado, vai lá em 94. Uhum. Porque foi a superação. Era um grupo muito contestado. Durante a Copa, até mais do que a metade da Copa, o grupo foi muito criticado, muito contestado. O Branco, que foi quem fez aquele gol decisivo contra a Holanda, as pessoas não queriam que fosse convocado, sabe? O Dunga também, o Parreira bancou porque não queriam e ele foi o capitão. Aliás, um capitão fantástico. Isso tudo faz com que a gente se una mais, né? E aquilo o Dunga falou, olha, nós resgatamos a fórmula de se ganhar um campeonato. Espero que isso continue. E continuou, porque na próxima Copa, em 98, quase deu, tiveram algumas interferências, com o Ronaldo passando mal, e já em 2002 ganhamos de novo, quer dizer, o caminho foi encontrado. Foi uma seleção muito especial, viu? Pode ter certeza. Contestada na época, mas hoje quando as pessoas voltam a assistir os jogos, alguma coisa, percebe o quanto ela tinha de qualidade, mas principalmente de gente responsável lá. E tanto talento, né? E tanto talento. E tanto talento. Muito talento. Deixa eu te dar de presente aqui esse fit chá. Nós estamos aqui. Ó, esse aqui é um chá. Fit, você não precisa. Mas você está em forma pra caramba. Mas eu gosto de um chazinho. Esse aqui é pra de manhã, tá? Uh-huh. Energia e tal. Esse aqui é pra tarde. E esse pra noite, pra antes de dormir. Dá uma embaladinha no sono, né? Quer tomar um? Eu quero, sim. Vamos lá. Falando... Pega aqui. Falando do um pouco do goleiro, né? Vamos voltar pro goleiro. Você teve uma carreira de sucesso em vários clubes, como eu falei na abertura. Qual que era a tua maior responsabilidade, né? Quando você estava num time grande? Porque eu fico pensando, eu falei negócio do que o goleiro precisa ter estando lá ali dentro daquele ambiente que é dele. Uhum. Quando você está num time grande, pesa mais ou tanto faz? Pesa mais. E o goleiro, eu acho que ele tem uma responsabilidade a mais. Primeiro porque ele assiste o jogo de uma forma privilegiada. Ele consegue enxergar tudo que acontece no campo, porque ele está atrás e vê.
E o goleiro, acho que tem que ter uma função a mais do que um jogador. Ele tem que ser um coordenador, ele tem que ser um aglutinador. Um líder, né? Um pelo líder, que eu percebi. É, um líder. Tanto é que muitos goleiros são capitães e muitos outros se tornaram grandes treinadores. Por quê? Porque exige isso. Você tem que ter essa... A personalidade de um goleiro é muito complicada. E é totalmente diferente dos outros jogadores. Ah, é? Por quê? Porque você passa em momentos difíceis que você não for muito forte, você não supera. E eu uso uma frase, até que o grande goleiro, você sempre vai conhecer depois de um resultado, de uma tragédia que aconteça com ele. Resultado negativo. Negativo. Quando ele sofrer, quando ele for culpado, quando ele for responsabilizado, aí você vai ver se o cara é forte mesmo. A resiliência dele. Exatamente. Aí é a coisa de tomar um gol. Isso eu aprendi com o meu primeiro treinador. Eu tinha 14 anos quando cheguei no Internacional. E aí um dia eu tomei um gol, que era um gol até defensável. E eu fiquei abalado e fiquei preocupado com aquele gol. E tomei mais um e quase tomei outro. Aí ele me chamou, se chamava Adão Pereira, com a cultura do futebol, sabe, aqueles caras de várzea que sabe tudo. Aí ele me chamava de Erechim. Disse, Erechim, você tem que aprender uma coisa. Aquela bola que entrou, que você falhou, aquela não volta mais. Então você esquece, apaga, aquela não vale. A partir daí você tem que ser o Gilmar, o Erechim de novo, que é o cara que nós confiamos. Aquele não conta mais, porque já foi. Nada vai fazer voltar. E aquilo eu nunca mais esqueci. Então, o goleiro, você vê, é quando ele consegue, após um insucesso. Vou te dar um exemplo. O Dida na Olimpíada. Nossa, é verdade. O Dida. Você lembra? Ele fez um erro. Eu falei, opa, aí nós vamos ver se temos um grande goleiro. E ele mostrou que nós tínhamos um grande goleiro. Ele mostrou que aquela capacidade de fazer com que aquilo pertença ao passado e não inculcar mais, porque é difícil tirar algumas coisas da cabeça. O cara que consegue tirar, ele tem um futuro, vai ser um grande goleiro. Essa mudança de chave tua foi aos 14 anos, quer dizer, quando dava para errar e foi importante para você. Muito, muito. Eu agradeço até hoje, porque aquilo me ensinou, sabe? Depois eu pude aprimorar e aprender mais, porque eu tive outros erros. E claro que eu vi o quanto é difícil você apagar a besteira que você fez. Mas aprendi. E aí, uma das coisas que as pessoas mais me consideravam é que eu era exatamente igual. Quando eu fazia uma super defesa, ou quando eu tomava um gol que era defensável. Mas era aí o mesmo. Mas o que que era? Foi um treino da sua mente? Que foi, você fez? Um treino que aconteceu naturalmente. Eu não parei para treinar, mas eu tive que me adaptar. Eu joguei no Internacional, e lá é Inter e Grêmio. Não significa se você é bom ou ruim. É Inter quem e não Grêmio. Ganha, vai embora. O time que não ganha, o Grenal, que ganha o campeonato, você vai dispensado. Eu tinha 14 anos, 15 anos, 16, 17. Passei todas essas fases jogando contra o Grêmio. E eu tinha que ser vencedor, senão eu não ia vingar. Você sempre quis ser goleiro? Isso é culpa do meu pai. Por exemplo, eu nasci em 59, a Copa do Brasil em 58. O Gilmar, além de ter sido um dos destaques, ele era o cara que passava essa imagem de cara responsável, do cara que aconselhava os outros. O Pelé foi chorar abraçando ele no final do jogo. E aí o meu pai, nos meus outros dois irmãos que nasceram antes, colocou nome de jogadores de futebol também. Família, um é o Jair... por causa do Jair da Rosa Pinto, e um chama Milton, mas o nome era para ser Nilton, por causa do Nilton Santos. É. E eu nasci em janeiro de 59, ele falou, é o Gilmar, opa, perdão, é o Gilmar, é o cara. E quando eu comecei a jogar no colégio, ninguém nunca me deu chance de jogar em outra posição. Pelo nome Gilmar goleiro, vai. Então eu só tive uma opção. Nossa, é incrível, né? Porque às vezes a gente fica pensando na responsabilidade que é colocada, muitas vezes até pelos nossos pais. É. Olha, eu quero que você seja um grande advogado, porque meu sonho é esse, um grande dentista. Jogou uma bomba aí para você e você pegou no peito. Peguei, gostei da bomba. Aprendi a gostar, sabe? E posso te dizer, Silva, não existe nada mais... Dizem que o gol é o orgasmo do futebol, né? Eu acho que não. Calar uma torcida é a coisa mais interessante. Você jogar num estádio lotado... Toda a torcida contra. Eu gostava de jogar com a torcida contra. Gostava da minha torcida, mas eu queria o estádio contra, brigando, me xingando. Aquilo te motivava. Motivava demais. Calar um estádio é o ápice de qualquer coisa que se possa. Você não tem ideia. Ver o estádio em silêncio, depois de uma super defesa, você só ouve assim... E aí você sabe o que está acontecendo. Você sabe que... Para eles foi uma frustração, para mim foi uma vitória. Entende? Você lembra um momento que te marcou, já que... Tem sempre uma mudança aí. Lembro da onde eu peguei dois pênaltis contra o Canadá. Tá pela proximidade, eu sei lá, o Canadá tinha muito torcedor. Que não gostava muito de futebol, mas foram pelo Canadá. E tinha a maioria deles, nossa, como era gostoso ver. O pessoal, eles não sabem o que fazer.
porque você travou uma chance real de gol. Quando eu joguei contra Corinthians também, o meu primeiro jogo no Maracanã, a minha estreia pelo Flamengo deve contra ser o Corinthians. Flamengo no Maracanã, deve ser grandioso. Maravilhoso, maravilhoso. Que era o sonho da minha mãe, que um dia eu tivesse meu nome gritado no Maracanã. Olha só, eu jogava na minha cidade. Ela falou, um dia eu gostaria de te ver no Maracanã com a torcida gritando teu nome. Ela viu. Aí quando você sentiu isso, você lembrou da sua mãe? Na hora. Quando você fala de calar a torcida, e eu ia até te perguntar, mas você já respondeu que você gostava justamente de desafiar a torcida. Você declarou que tem uma coisa também, como é que você falou? De solidão, solidão das multidões. Nós estamos falando de multidão. Fiquei muito impressionada quando você falou isso. Pois é, isso é uma coisa que eu consegui entender mais quando eu estava no final da carreira de jogador. E muito mais quando eu fiquei agente de futebol. Porque hoje, embora as pessoas não comentem e não falem, nós temos um número muito grande de jogadores com depressão. Só que eles não sabem o que é depressão. Eles não entendem o mecanismo. Eu aprendi muito com o Adriano, que teve depressão séria na Itália, teve os problemas dele, é um cara maravilhoso, mas que a depressão prejudicou muito. Então, o silêncio das multidões é assim, vou tentar te explicar. Rio de Janeiro, vamos fazer um solidão exemplo. Das multidões, solidão, você falou. Eu estou no Maracanã. 120 mil pessoas. 140 na final contra o Botafogo. Vamos dar um exemplo, né? 92. Gritando teu nome, uma multidão em frenesi. Aquilo é uma energia que sai do estádio, porque só tinha torcida do Flamengo. Aí termina o jogo, você sai, você vai comemorar, você toma cerveja, está com os amigos, se você é casado com a mulher, se não, com uma namorada ou com alguém, aí você vai para casa. Vai para casa, aí tudo bem, se for uma namorada, alguma coisa, você, duas, três horas, mas você leva ela para casa, aí você volta de novo para sua casa e você não dorme. É a adrenalina do jogo. Mas você fica até às 5 horas da manhã, 6, que você não tem com quem falar. Você não tem quem dividir, porque aquele momento passou. As pessoas que estão ao teu redor vivem aquele momento. E aquilo para eles foi um máximo extra. O seu não terminou ali. Você quer contar uma coisa, se você foi bem, se você foi mal, se você deixou a desejar para a torcida ou não, onde você foi. E você não tem com quem dividir. A vida do jogador é muito solitária. É. E aí, nas dificuldades, muitos deles vão ser atletas de Cristo, que é onde tem um amparo muito bom para isso. Então, se apegam àquilo lá. Outros já não conseguem, aí outros vão beber. Os outros não sabem, não entendem bem o que é. Eles, é um incômodo que eles não conseguem explicar. E isso eu percebi. Então, essa coisa dessa ajuda psicológica é muito importante. Mas eu também acho que não tem que vir do clube. É o jogador que tem que entender que precisa. Aí tem um dogma do futebol que é terrível. Que essa coisa de psiquiatra, psicóloga é coisa de maluco. Que não, então, agora, desde a pandemia, a gente sabe que saúde mental é importante. Não, exatamente, mas no futebol mais ainda. Só que é difícil para eles aceitarem isso. Sabe? Alguns jogadores eu já vi que falaram, não, eu tive depressão, confessaram e se abriram. Eles estão ajudando aos outros, que não entendem o que é. Sabe? Expondo isso, expondo realmente que existe. Tem que falar porque é um problema sério. E tem muito jogador que, de repente, está uma exuberância, o cara é um craque e afunda. Vou te dar um exemplo que talvez eu esteja errado, mas eu acho que pode ser o Luan, que veio do Grêmio. O cara foi o melhor jogador da América, o melhor jogador do Campeonato Brasileiro, um craque, com uma qualidade absurda. Aí veio pro Corinthians, afundou, ele desaprendeu de jogar, ele não sabe mais jogar, não acredito que ele tenha. Alguma coisa aconteceu, pode ter certeza que tem alguma coisa a ver com isso, ou de orientação, mas a depressão deve estar no meio disso aí. Porque vem muita coisa junto, mas a pessoa não está preparada, é isso? Não está preparada e não entende aquilo, aquela angústia, aquela coisa que dá. Por que está tudo bem na minha vida? Por que eu estou desse jeito? Não, e afunda cada vez mais. Aí ele começa a procurar bebida, comer mulheres e ele tenta tapar os espaços. Ele precisa encher o tempo para não pensar. Aí ele não consegue dormir, aí precisa beber. Quer dizer, o esporte não salva totalmente. Não é. A solução não é ir lá no campo e transpirar. É parar, pensar e buscar o caminho. E que tomara que tenha amigos que possam ajudar e falar a verdade para ele. Que é muito raro no futebol alguém que seja franco e diga, olha, você está louco, você está fazendo tudo errado, você está no caminho errado e desse jeito você não vai se dar bem. Mas a pessoa quando está no auge, quando vira um craque, ela ouve as outras? Muito pouco, muito pouco. Porque acho que tem alguma coisa que toma conta da cabeça, não sei. Vai, o cara vem de uma origem humilde e tal. Aí ele fica rico, ele vira um craque. E aquilo toma conta de uma tal forma que ele perde a personalidade. E o círculo que se forma dele, em volta dele, exatamente são pessoas que têm interesse nesse cara, nessa celebridade.
até que ele se mantenha como celebridade. E ele acredita, então, nesse círculo, ninguém tem coragem de dizer coisas para ele que ele não gostaria de ouvir. Ninguém tem coragem de afrontar e dizer não. Não, está errado. Ninguém, porque se beneficia. É natural. Então, é muito difícil para ele aceitar. Quando as pessoas começam, também isso um treinador me falou uma vez, quando alguém começa a falar que você é o melhor, que você é o cara, né? Menos, não acredita. Quando o cara fala que você não presta, que você é uma droga, também não acredita. Então faça a sua avaliação. Não vá nos extremos, sabe? Mantenha a tua humildade, faça o seu trabalho e dê valor às pessoas que te falam coisas que você não gosta. Teve alguém na sua vida que foi, no caso aí, seu mentor, te ajudou? Isso teve, mas não foi no futebol. Foi o auto, não, foi, autoanálise tua? Isso foi a minha mãe desde pequeno. Porque mãe, eu tinha, eu vou te contar uma coisa que é engraçada. Eu tinha um cacuete quando era pequeno. Porque por alguma coisa, não sei se o meu olho é muito fechadinho, e eu fazia assim toda hora, né? E aí, os meus amigos, as pessoas de colégio, que é normal, bullying, né? E aí eu ficava, aí tinha um amigo que falava sempre, ah, olha, você está fazendo, cuidado, né? E eu brigava com ele, e quis bater nele uma vez. Aí ela me chamou, falou, ó, aqueles, os outros não são teus amigos, esse é que é teu amigo. É o cara que aponta os teus defeitos, é o cara que vai dizer onde você está errado, que é o cara que vai te ajudar. Putz, eu falei, é verdade. Então, eu sempre dei muito mais valor às pessoas que não vêm me lambuzar, mas que vêm e dizem, olha, opa, vou pensar, depois vou fazer a minha análise. Mas eu gosto muito de ouvir a pessoa que me critica. Muito mais, muitas vezes, do que a que me elogia. Outro dia eu ouvi, não sei onde, na internet, falando assim, você aí fica procurando mentor disso, mentor daquilo, conversa com a tua mãe. Uhum. Conversa com a tua mãe, tem que muito, ali quem tem sorte de ter mãe tem, ainda. Tem muito disso aí. Tem muito da mãe, aqueles... O berço que me ensinou, eu tive o problema ao contrário, Silva, porque as pessoas normalmente vêm de um ambiente muito difícil, de dificuldade familiar, sabe? É uma luta muito grande. Eu não vim desse meio. Meu pai era comerciante, era bem sucedido, mas eu larguei tudo para jogar futebol. Eu abri mão daquilo, dos confortos, porque eu queria vencer no futebol. Mas eu fui discriminado, e muito. Ah, é? Mas muito discriminado. Mas por quê? Porque eu estava tirando o lugar de alguém. Daquela tribo, daquele grupo muito necessitado. E há um corporativismo. Então, os caras. Por isso? Então. Aí, vou te dar um exemplo assim: que quando eu estava no Inter, os primeiros treinamentos, na época tinha um tênis, chamava Rainha, que era o chique no último. Então, eu fui lá, fui treinar tá, no vestiário, roubaram meu tênis. Uma outra vez, eu tinha uma jaqueta ali, que também era. Também? Roubava aí. É. Esses eram tudo para que eu desistisse. E eu comecei a entender. Que eu não estava inserido naquele grupo, que eu estava tirando talvez o lugar de alguém, e eu era discriminado apenas porque eles achavam que eu era almofadinha. Aí eu comecei a ser um deles sem violentar meus valores, sabe? Sempre que mantendo. Que era ser um deles? Treinar mais que eles? Não. Fazer o quê? Entender como eles eram, as brincadeiras deles, sabe? Não querer impor algumas coisas que eu tinha na minha vida, que não cabia não na vida deles. Não era a realidade. E aí eu comecei a entender isso, e aí... Quando eu fui aceito, aí sim, aí eu fiquei orgulhoso, porque eu percebi, eu estou dentro, eu tô com ele. E aí eu percebo que eles começam a brigar por você também, independente do que aconteceu lá, se eu não vim do mesmo meio. Mas eu tive muita dificuldade. Engraçado, né? Teve dificuldade porque não fazia parte do meio. Quer dizer, no futebol era só quem teve começo difícil, quem estava ali, né? E de repente uma pessoa já que tinha uma família bem sucedida foi recebeu preconceito. Eu nunca ouvi falar nisso. Pois é, mas eu posso te falar porque eu vivi isso na pele. E é uma coisa que depois, quando eu me virei profissional, eu sempre cuidei com outros jogadores que tentaram. E eu avisava, olha, cuidado. Porque muitas vezes faz coisas sem querer, é espontâneo, uma atitude sua, que é simples, normal, mas para eles é quase que uma ofensa. Você quer ajudar, você quer e você está agredindo, machucando, sabe? Mais um, eu gosto de dar exemplos. O Adriano, que foi meu jogador, que eu trabalhei com ele muito tempo, estava com a minha mulher, a Rossana, numa reunião na Itália. Na época as coisas já estavam um pouco Isso difíceis. Na época que você foi agente dele. Agente, tá. E aí ele estava com um relógio fantástico. Comprou lá, cheio de brilhante, desse tamanho, uma coisa maravilhosa. E eu estava meio bravo por algumas coisas que ele não estava querendo ouvir, ele estava com essa coisa da depressão e não conseguia sair, e não se ajudava a sair da depressão. Aí eu peguei pesado com ele. Falei, olha, você pensa que você está fazendo uma grande coisa usando esse relógio com teus amigos? Os teus amigos não têm o que comer, você está ofendendo os caras.
Acorda, cara. Acorda. Você tá agredindo os caras. O cara, você tem ali um relógio que você dá de comida para 3, 4, 5 anos para todos eles. Você não é bonito isso aqui. Uma ostentação. É uma ostentação. Então, sabe, ele me ouviu, ficou quieto, até porque ele é da comunidade. Tenho certeza que ele pensou. E ele dividia isso com a comunidade, quando ele ia lá. E aí, depois eu sei que saía, a Rosana, minha mulher, falou: eita, você pegou pesado hoje. Eu falei: mas tem que pegar. Em algum momento, eu tenho que falar tudo que ele não quer ouvir. Isso fez parte, quer dizer, tudo que você vivenciou foi para a sua carreira de empresário. É, você já sentia essa liderança e foi ser empresário por causa disso? Porque você sentia que você era, não era apenas um jogador. Que você podia ajudar um cara até como Adriano ou outros que você ajudou e foi empresário? Então, quando eu era jogador, eu já ajudava. Sempre em contratos, assim, sempre gostei disso. E eles vinham me pedir opinião. Então, eles me procuravam e disseram: olha, pô, vai vencer. E eu nunca gostei também que... Hoje não tem tanto, mas os clubes judiavam um pouco, dos meninos principalmente, sabe? Exploravam? Exploravam, porque o cara não tinha muita voz. Eu disse: não, calma, calma. Vamos não tinha dar conhecimento, desinformação. Então eu dava uma orientada: olha, o teu valor é tanto. Também não exagero, mas não é o que eles estão falando. Sabe, isso foi naturalmente. É, eu sempre tive uma liderança nos times natural. Eu nunca quis ser o capitão. Eu acho que é muito mais fácil, melhor ser uma liderança do lado de fora. No bastidor. No bastidor, é. Porque você consegue ter mais efeito, eu acho. Trabalhar você está muito exposto como capitão. Tá. Mas eu sempre participei disso e quando eu fui jogador, depois eu parei. Aí eu fui a ser auxiliar do Zagallo na Copa de 98. Aí depois de lá eu fui ser diretor do Flamengo 1 ano e meio lá também. Sabe, cada vez você vai usando mais e conhecendo mais. Eu estive em todos os lugares do campo. Eu estive no gol, eu estive do lado de cá no banco de reserva, na comissão técnica, eu estive na direção, eu estive no comando, na CBF, então eu consegui andar em todos os lugares. E a experiência que eu juntei de cada um me serviu para outro posto que eu usei, sabe? Então eu consegui usar isso e como agente muito mais, né? E os jogadores que eu tinha, eu gostava de dar a minha opinião sempre. Eles podiam fazer o que eles quiserem. E o Adriano foi um desafio, né? Foi um desafio. E eu não tinha contrato que com você... eles. Acabou perdendo? Não, eu... Se sentiu frustrado de ver que tudo aquilo que você passou para ele não adiantou? Tem um momento que a pessoa não anda sozinha. Você sabe que eu estava com ele até nos momentos mais difíceis no final. Eu deixei de ser o agente dele quando ele foi para o Corinthians. Foi na época que, quando ele veio para o Flamengo já, eu falei para o pessoal: nós temos que exigir no contrato um psiquiatra. Não, a gente dá um jeito, tem um psicólogo. Disse: olha, tem que ter um psiquiatra. Não colocaram. Deu certo, mas não era o que esperar. Foi para Roma, falei a mesma coisa. Gente, não, o nosso vestiário, temos lá o Totti, o De Rossi, são os líderes, vamos dizer, ó, ele precisa de cuidados médicos, então tem que ter. Não me ouviram. Aí quando o Andrés, que era o presidente do Corinthians, me procurou, eu falei: ó, com uma condição, você não tem conversa. Tem que ter no contrato federativo uma cláusula que diz que ele é obrigado a frequentar o psiquiatra. Como quando ele veio para São Paulo, ele frequentou. Até um tempo, depois abandonou o psiquiatra e as coisas não andaram mais. E aí ele ligou na época para o Ronaldo, que era muito amigo do pessoal do Corinthians, falou: olha, o Gilmar falou que só exige. Não, Gilmar é como meu pai, manda o contrato que eu assino aqui, depois eu me entendo com ele. Aí eu decidi não trabalhar mais com ele. Entendi. Aí eu parei, e gosto dele até hoje. Você é muito reto, muito, né? Teus valores afloram quando você fala. É impressionante. Você é um espelho disso, né? Da sua educação, da forma como você conduz a sua vida, tudo certinho. Parece ser uma pessoa completamente até, né, correta até demais, até se cobra muito, é isso? Bastante. E aí quando você foi, que eu falei na abertura, convidado pelo Marco Polo e pelo Marim para ser aí o coordenador das seleções, não era só uma, era de todas. Olha a responsabilidade. Ah. Você aceitou um desafio grande, porque na época você ainda era agente. Quer dizer, eu lembro quando aconteceu isso, que você... Falei: nossa, mas como é que pode? Ele é agente e vai ser coordenador? Não vai dar certo isso. Essa história é muito interessante. No dia da final, Argentina e Alemanha, da Copa, a Alemanha ganhou, 10 horas da noite, me ligou o Marco Polo, que era o vice-presidente. Você está falando de 2014. 14, tá. Na final da Copa do Mundo no Brasil. Aí ele estava, me ligou: ô, Gilmar, tudo bem? Eu tinha estado com o Marco Polo na Ilhabela numa pizza uma vez e ele me perguntou. Eu já estava saindo de agente de futebol, eu estava parando. Eu ia morar em Miami, meus filhos iam morar lá. Estava procurando colégio, já tudo pronto para mudar. Ia parar de ser agente de futebol. Tinha resolvido parar.
Aí já tinha comentado isso com ele. Aí ele me ligou e falou, olha, você vê, olha, acho que teve muita coisa, a gente deve ter errado em algumas coisas também, a gente queria te ouvir um pouco, conversar um pouco sobre isso. E eu comecei a falar, eu não vou falar o que eu não acho. Aí ele falou, não, você está sendo um pouco duro. Eu falei, olha, é a minha opinião. Aí ele conversou com uma pessoa do lado, que eu não sabia, depois fiquei sabendo que era o Marinho, que era o presidente. Falou, você pode vir na casa do Marinho amanhã, a gente gostaria de conversar contigo, nós precisamos te ouvir um pouco mais. Eu falei, para falar do que aconteceu, tá bom. Aí eu peguei a minha filha, minha mulher e meu filho, e sentamos e eu fiz uma lista do que eu achava que estava errado. 48 itens. Uau! E aí eu fui na casa do Marco Polo, do Marim, por causa do Marim. Tava o Marco Polo lá, os dois com o olho vermelho, mal dormido, né? O Brasil tomou de 7-1. Não eles tinha eram, como. Eles eram vaiados em pizzaria, então, em tudo. Aí eu cheguei com a lista e comecei a... Eles iam falar, já comecei a falar, olha, eu acho isso, isso. Aí uma hora eu lembro que o Marim falou, pô, você tá pegando pesado, hein? Eu falei... Esse é o Gilmar. Você não pediu para vir aqui para falar de coisa boa, depois de 7-1. Aí eles me interromperam e falaram, olha, a gente está pensando em pegar um ex-jogador para coordenar todo o futebol. Dar todas as funções de todas, para mudar. Nós temos que mudar isso aí. Falei, pô, legal. Agora, se você me perguntar a pessoa, eu vou te dar minha opinião sincera, se o cara está pronto ou não. Você disse para ser técnico? Não, não, para ser coordenador. Ah, para coordenador, você nem imaginava que fosse você. Eu falei, tem umas pessoas aí que estão preparadas, ou a gente ajuda a se preparar, mas eu posso ajudar nisso. Ele falou, não, mas nós já escolhemos. Eu falei, bom, então me fala quem é que eu vou dar minha opinião. Não é você. Foi assim? Eu falei, vocês estão loucos. Eu sou um agente. Como é que vocês vão me chamar? Eu não posso ser agente agora. O mundo vai cair, vocês vão levar pancada pra caramba. Aí eu lembro de um gesto dele, botar a mão no meu ombro e falou, Gilmar, isso é uma coisa para os fortes. Falei, tá bom, presidente. Mas eu não aceitei na hora. Falei, ó, me explica bem qual é a ideia de vocês. Ele falou, para coordenar tudo. Falei, bom, eu preciso tomar um ar. Vou conversar com a minha família e vou voltar aqui. Aí eu voltei para casa, falei, ó, tem uma bomba aí. Aconteceu isso, isso, isso. A minha filha, acho que tinha na época 23 anos, sei lá, meu filho, 19. Falei, vocês sabem que vocês estão expostos. Eles vão investigar a vida de vocês toda. A minha também. Eu sei o que eu fiz. Agora, cuidado. O que vocês acham? Encaro ou não encaro? Aí conversamos, ele falou, olha, a gente sabe que você consegue. Então vai. Se tu quiser ir, se brilhou o olho, vai. Sabe? Eu falei, tá bom. Então já cancelei meu registro na FIFA como agente. Aí fui dar a resposta. Na mesma hora você parou de ser agente? Não. Porque não era compatível? Não, cortei. Liguei para os meus jogadores, todos que eu tinha, e falei, ó, tá acontecendo uma coisa aí, depois eu explico, não vou mais poder trabalhar com vocês. Deixei eles sem saber o que estava acontecendo, porque ninguém sabia. Aí começamos a preparar, aí eu dei a resposta para eles. Você tem ideia do que é assumir todas as seleções da CBF, sendo um ex-agente? Nossa, foi... Você depois de perder de 7-1. Bateram muito em você, eu lembro disso. Mas eu estava tranquilo, eu sabia o que eu queria, o que eu ia fazer. Pode bater, eles vão ver o resultado, sabe? E hoje tenho orgulho disso, eles viram o resultado. As pessoas da CBF, quem é do futebol, quem não tem um ranço, quer dizer que errou para criticar, sabe o que eu fiz lá, eu sei bem, 2 anos de um trabalho que eu fiz, mudei muita coisa. Tive que mandar muita gente embora, amigos meus eu tive que mandar embora, que eram amigos, mas não estavam qualificados. Isso é chato. Fazer o quê? É chato, mas... Se você estava muito focado, né? Se eu aceitei, eu tinha que fazer. E aí, eles te deram carta branca? Carta total, total. A única coisa não foi o treinador, a escolha do treinador. Quer dizer, quando foi a escolha, tava escolhido já era o Dunga. Já, porque eu cheguei com uma lista com 5 nomes dos treinadores da época, onde o Tite, na época, era o primeiro, porque havia uma comoção que ele devia ser, todo mundo achava. E qualquer nome que não fosse ele ia ter problema, ia ser contestado. E aí ele falou, não, mas a gente já acertou um pouquinho, ele vai estar amanhã aqui para conversar contigo. E me perguntaram assim, você tem alguma coisa contra o Dunga? Já brigou com ele? Eu disse, não, pelo contrário, o Dunga, eu fui campeão com ele várias vezes, jogou uma Olimpíada junto, sou amigo dele, sabe, e admiro ele muito. Você acha que consegue trabalhar com ele? Se consigo. Se eu consigo. Mas por que não? Ele já está escolhido. Tá bom. Você não... Nem dava para contestar isso. Não, não tem como contestar. Já tinham acertado com ele. E que não era o certo também. É porque não deviam ter acertado. O cargo de treinador é uma coisa que é por competência ou é um jogo político? É por competência, mas das principais vozes a ser ouvidas é a do coordenador. Claro. Que vai trabalhar com ele direto.
Talvez porque ele soubesse da nossa amizade, que eu conhecia tão bem o Dunga, que eu sempre falei que nunca foi o Dunga, foi sempre o Zangado. Eu conheço ele desde pequeno. Me deram essa função. Então, assim, ah, tudo bem. Aí, tá bom, vou fazer de tudo o possível e o impossível para o Dunga dar certo junto comigo. Quer dizer, além de apanhar, que você ia apanhar quando deram notícia que iam bater em você, ainda vinha a outra bomba do Dunga. Não, foi que a gente anunciou uma semana depois. Foi um caos. Pois é. E você superou isso super bem. Eu não tinha tempo. Você fez seu trabalho. Eu não tinha tempo para pensar nessa parte, que os pessoal estavam batendo. Eu tinha tanta coisa a fazer. Tanta coisa. Para arregaçar as mangas. E aí, eu até uma coisa engraçada. Eu ia dormir meia-noite e meia. E eu acordava às 5 horas da manhã, 4 e meia. Ia lá, tomava banho, já ia fazer as coisas. E eu não tinha cansaço. Você estava motivado pra caramba. Eu não me dava sono. Saía depois, no outro dia, 8, 10 horas da CBF. Foi um período muito bom. Muito bom. Que eu fiz um trabalho lá que eu sei que foi muito bem feito. Tem uma pessoa na CBF hoje, que está até hoje lá, a Cláudia, que é da época que eu era jogador, que cuidava dos jeitos, que me ajudou demais lá. Ela tem a CBF toda na cabeça, ela sabe tudo o que acontece lá, ela entende tudo. E ela me ajudou muito lá, sabe? E a gente foi desenvolvendo o trabalho até que deu. E te contestaram muito quando teve o problema com o Marco Polo e com o Marinho? Contestaram. No sentido de credibilidade, não, você está no bastidor. Não, contestaram, mas era uma coisa tão independente, que eu não tinha, sabe, não chegava no meu setor. Então, eu não podia nem dar palpite, porque eu tinha tanta coisa para fazer, que eu estava preocupado com o meu trabalho lá. Todas as seleções. Uma das coisas que eu fiz foi a seleção feminina. Fui lá, fiz uma reunião com as meninas. Falei, elas merecem mais cuidado. Só que o Marco Polo falou, você vai tomar conta delas também. Eu falei, presidente, não dá. Exige mais um cara como eu, porque tem a principal, a olímpica, sabe? Não dá. E aí eu indiquei, a única pessoa que eu indiquei para a CBF, por minha escolha, Marco Aurélio Cunha, para cuidar das meninas. Grande Marco Aurélio. Que fez um belo trabalho lá, sabe? Muito bom trabalho. Foi o único. Só que eu troquei toda a estrutura de treinadores, da base. Da base, principalmente, da base. Você mexeu em tudo. Todas. Mas por quê? Eu contratei pessoas que eu não conhecia, sabia? Pela competência. Mas como eu fiz? Eu peguei, por exemplo, precisava contratar um coordenador. Reuni os coordenadores de todos os times de base. Aí alguns nomes se repetiam, escolhi três. Entrevistei os três. Escolhi um e contratei. Bom, agora precisamos contratar treinador. Como é que eu vou saber quem é o melhor treinador de sub-15? Que é o cara que lida com aquele menino, que é uma categoria muito especial, que é meio lúdica. O cara tem que saber essa introdução no mundo profissional, sabe? Quem é o cara? Quem é o melhor? Aí também três. Acabei escolhendo o Guilherme Deladea, que era aqui do São Paulo, que eu nunca tinha visto na vida. Chamei para entrevistar, se comprovou tudo que me falaram, contratei. Sub-17, contratei o rapaz que era do Vitória da Bahia, que era uma lenda já na categoria. Muito bom, fantástico. Contratei também, sem conhecer. E o Sub-20 foi o único cara que teve a unanimidade de todo mundo, que era o Rogério Micali, que estava no Atlético Mineiro. Ah. E aí, quando eu fui contratar o Calil, que era o presidente, não deixou. Aí eu chamei o presidente, Marco Polo, e disse, essa bola é sua. É. Faltavam duas semanas para o campeonato mundial. Tira ele de lá que eu quero ele. Aí ele foi lá, ligou e conseguiram trazer. Então foi assim que eu montei, sem conhecer. Só que eu fui pela meritocracia que os times me deram. Sabe? Eu peguei apoio dos times para fazer isso. E aí, quando você falou de base, só para não perder isso, quando você falou sub-15, é lúdico e tal, tem muita... A gente estava fazendo uma comparação com o psicológico de preparação, né? Essa categoria de base que você deixou aí pronta, que pelo jeito tá o que você deixou está lá, né? Essa preparação, tem muito jovem que não é preparado psicologicamente, vai e volta. Isso é uma preocupação? Hoje? Isso é uma preocupação dessa formação. Esse treinador tem que ser muito específico. Ou ele tem que ser aqueles velhinhos que infelizmente não tem mais como antigamente, que sabe tudo dessa categoria, de sabe como lidar com esses meninos, que sabe entender que ele é meio pai, meio treinador, sabe? E não tem mais esses antigos. Então tem que ser uma safra nova, pessoal que está estudando e que está se preparando. Vou te dar um exemplo de novo. O Caçapa era o treinador da Sub-15, quando eu assumi. Fui ver o currículo dele. Ele nunca tinha treinado time nenhum. Treinava o Sub-15 da seleção. Não pode. Eu liguei para ele, falei, o Caçapa, que é o Gilmar, olha, já vou te pedindo desculpa, mas eu, infelizmente, não vou poder ficar, porque você ainda não está qualificado
Agora, vou te dar uma dica, vá se qualificar, vá estudar. E ele foi e fez. Hoje ele é um treinador formado, sabe? Ele assumiu aqui o Botafogo numa emergência, agora acho que já foi para a França. Ele foi fazer o que tem que ser feito. Você não pode pular etapa. Tá. Não é porque o cara é meu parceiro, meu amigo, que eu vou colocar lá. Então, ele tem que estar capacitado. Eu liguei, olha, você não está pronto para essa categoria, que é muito especial. Então, espero que você não fique bravo. E eu tenho certeza que hoje ele entende demais o que eu fiz. Talvez na hora tenha ficado um pouco chateado. Mas hoje ele sabe que era o melhor para ele e para a seleção, que hoje ele tem um respeito de um trabalho que está consolidando. Paulo, quando a gente falou do 7-1, eu estava pensando, o que o 7-1 ensinou para o futebol? Olha, ensinou bastante coisa, mas a memória também vai embora muito rápido, infelizmente. Sabe? A gente esquece rápido. Eu vou te falar o que ensinou para o time. Quando nós chegamos, primeiro jogo, o Dunga, acho que a gente jogou contra a Colômbia, depois Equador. Colômbia em Miami e Equador em Nova York. Acho que foram esses dois jogos. Tudo que você fizesse, e eu usava um exemplo, e usei com eles. Se você pegasse o Dunga no meio do campo e falasse, vai todo mundo aqui correndo, vai lá dar uma cabeçada forte na trave. Todo mundo iria sem perguntar por quê. Porque estavam acuados, 7-1. Estava todo mundo perdido. No segundo jogo ganhamos dois jogos. Tá bom. Dunga falasse a mesma coisa, eles iriam, a pancada já não ia, a cabeçada não ia ser tão forte, mas eles iriam. Depois ganhamos mais jogos, aí a gente fez uma sequência de 12, 13 jogos. Se o Dunga pedisse de novo, eu disse, mas peraí, por que, que eu preciso ir lá? Então, o medo, essa coisa do que aconteceu, vai desaparecendo, é normal. Aí, quem comanda, treinador, comissão, tem que saber como motivar dia a dia, sabe? Toda vez uma renovação. Porque se esquece um pouco de 7-1, sabe? Vem uma coisa, vem a outra e vai e se perde. Mas a gente não pode esquecer, porque doeu demais. É. Não tem culpados, culpado, tem muitos culpados. Aconteceu. Então, para que não se repita nunca mais, a gente não pode esquecer. Porque não pode repetir. E aí, vamos falar um pouco de craque, né? Nós estamos lidando nessa época, tem aí uma equipe, né, que ficou, foi pega no ego. Crack tem que ter tratamento diferenciado. A gente pode falar, assim, por exemplo, de uma trajetória aí do Neymar. Tem algum exemplo? O que, que seria um tratamento diferenciado? Eu acho sei. Que ele tem que ser tratado diferente na individualidade dele, contanto que não atinja e não fira nada do grupo. Aí, por mais importante que seja, o Pelé foi... Pelé também sempre foi tratado. Pelé era o cara, tinha seus privilégios, mas tinha algumas coisas que eram muito especiais, que eram dele. Mas isso nunca pode ser maior do que o interesse do grupo. Mas eles sabem disso? Não. Não. Não sabem disso. Com o Neymar, não sabia disso. Eu tive problema com ele lá, vários. Só que comigo ele fez o que tinha que fazer. Eu não dei trégua. Tive indisposição com ele, com o pai... Ele gostava de quebrar a regra para dizer que ele podia quebrar a regra. Não era nem porque ele tinha vontade. E aí a minha função era aquela. Não é que eu fiz, o Gilmar é durão. Não, eu fiz o que quem estava naquele lugar tem que fazer. Não é que deveria, tem que fazer. É obrigação de quem está lá fazer isso. Tem que ter um comando. Tem que ter uma coisa que valha para todo mundo. Porque senão você ganha o respeito desse cara que você está concedendo e perde o respeito de todos os outros. Mas foi uma queda de braço que você ganhou? Não, olha, eu não falo nem que foi uma queda de braço. Quando eu estive lá, ele fez o que eu tinha que fazer, que eu precisava ele fazer. Ele respeitava? Teve que respeitar, porque eu era o chefe. Agora, eu saí, ele continuou. Eu saí com o Dunga, sabe? Eu me lembro o primeiro ou segundo jogo, que nós queríamos fazer com o Neymar, porque o Neymar eu acho que foi o cara que nos últimos anos Deus olhou e deu a maior qualidade que podia dar para alguém, deu tudo para ele. Nós precisamos fazer esse cara crescer, ficar grande e se sentir muito forte. Como é que a gente faz isso? A gente tinha um amistoso contra a Argentina, na China. E ele jogava no Barcelona com o Messi. E no Barcelona era o Messi e o Neymar. Então, nós precisamos fazer ele se sentir grande, porque se a gente consegue fazer com que ele cresça e sinta isso e assuma responsabilidade de líder, pô, a gente está com o cara pronto aí. Não sei se foi precipitado isso que a gente fez ou não. Chamamos ele e disse, você vai ser capitão. Você vai ser o nosso capitão. Para igualar ele, o Messi. Nós fomos, ganhamos o jogo e ele ficou. Acho que ele não pegou bem o espírito da coisa só. Ele não entendeu bem o que nós tentamos fazer aquela vez com ele. Por quê?
não sei, ele não aproveitou de tudo que foi dado para ele. Talvez porque ele tenha vindo tudo de uma vez e a pessoa não tem noção? Não sei, mas o craque tem que saber lidar com isso. Faz parte de ser craque. O Cristiano Ronaldo, ele com 18, 19 anos, quando foi para o Manchester, sabia que fazia parte disso. Por isso que ele foi 3, 4, 5 vezes campeão, melhor jogador do mundo. Então, faz parte. Você tem que saber lidar com isso. Senão, você não está preparado para ser o cara. Bom, agora não dá mais tempo mais do Neymar se preparar. Foi agora para a Arábia. O que você achou disso? Pois é. É uma opção dele. Ele fez várias opções na vida. Sabe? Não dá para dizer se foi certo ou errado, porque esse é um problema dele. Mas ele poderia ter sido umas 3, 4 vezes o melhor jogador do mundo. O que que precisa para ser esse perfil de campeão? Que muitas vezes, como você disse, recebe tudo de graça, Deus dá o talento, mas a pessoa não aproveita. O que que precisa? Eu acho que isso é uma conjuntura de muitas coisas, muitos fatores que acontecem. A qualidade que Deus te dá, sabe? Com o que você passa na sua formação, com alguém que você pegue como mestre, como alguém que te oriente, que você siga. Tem uma série de coisas que acontecem em alguns momentos da vida que um cara fica um monstro ali, ele é completo, sabe? O Messi jogar o que ele joga, conquistar o que ele conquistou, é um cara tranquilo, na dele, humilde. É, o negócio dele low é jogar profile futebol, total. É, e joga demais, sabe? Ele tinha uma coisa guardada que os deuses do futebol ajudam, né? Ele merecia ser campeão do mundo. Merecia do jeito que foi. Merecia, sabe? Porque o que ele fez, sabe? Como Maradona foi, sabe? Como nós também, o Zico, o Falcão, mereciam também, fez e não foram, mas são coisas que acontecem, mas tiveram lá muito perto, sabe? É uma conjunção. Um jogador não é só jogar futebol, sabe? É como um carro. Não adianta ele rodar bem, tem que ter um motor bom, um comando, um piloto. Então, acho que nós estamos, no caso do ídolo, então, que a gente apostou muito, né, no Neymar? Naquela época que ia chamar o Neymar e o Ganso, que não foi, você achou também que eles não estavam preparados? Achei. Né? Achei que não estavam preparados. Tinha a hora certa. Tinha a hora certa. Eu acho que o Neymar, por ser mais novo naquele momento, talvez pudesse e devesse ter ido, como foi o Ronaldo em 94. Não, o Pelé foi com 16. Pois é, mas o Ronaldo foi em 94 e ele não estava pronto para jogar. Mas ele estava pronto para observar tudo o que aconteceu. E ele observou muito. Tanto que em 98 ele era o protagonista, teve o problema, mas em 2002 ele voltou a ser. Pode ter certeza que tudo que ele usou em 2002, ele acumulou em 94, 98, e botou em prática, foi campeão, sendo o cara da Copa. E hoje, qual é o nome que a gente pode apostar aí como, quem sabe, um novo craque, novo ídolo? Essa é a força do Brasil, né? A cada momento, quer dizer, quando você pensa que está perdendo alguém, surge mais um, mais dois, mais três. Tem o Vinícius, tem o Rodrigo, tem muitos. O Antony começou muito bem, depois deu uma queda, talvez ele precise se reencontrar. Nós temos muito bons jogadores. Sabe? Nós produzimos naturalmente fenômenos do futebol. Você sente falta de ser a gente para direcionar um pouco lado? Não, porque é muito desgastante. A gente. Normalmente, o que vai acontecer? Até os 20, 21 anos, eles vão te ouvir cegamente. Tudo que você falar, eles vão fazer. Depois, eles têm muita gente que tem opiniões contrárias, porque não interessa. Você é o cara que vai dizer não, você vai dizer, ó, aqui é furada, aqui. E muitas vezes, ou porque o cara quer agradar um amigo, aí faz um negocinho aqui, ali. É difícil. Então, a minha parte, eu sempre falo. Eu vivi intensamente todas as coisas que eu fiz. Joguei futebol por 20 anos. Joguei no Cerezo Osaka do Japão, onde eu parei também. Foi meus últimos 3 anos, que aprendi muito com a cultura japonesa também. Então eu vivi muito jogador, vivi muito como diretor do Flamengo, auxiliar do Zagallo primeiro, comissão técnica, que é outro totalmente diferente. Diretor do Flamengo, numa época difícil, o Flamengo não tinha dinheiro para pagar, uma confusão, tive desgaste, tive que mandar o Romário embora e mais 3 jogadores, por justa causa. É. Difícil mandar um Romário embora. Pois é, mas olha só o que aconteceu. Em 5 anos eles não ganharam um título. Ele foi embora e nós ganhamos 2 num ano só. Vivi muito aquela época. Aí depois resolvi ser agente. Vivi 12 anos também intensamente, viajando o mundo, sendo respeitado lá fora. E aí apareceu a seleção, que também por 2 anos vivi intensamente. Então a minha parte eu acho que eu já fiz. Minha obrigação. Estou sempre pronto a conversar, a dar a minha opinião. Até hoje os times me procuram, o que você acha disso? Eles já sabem que vou ter uma opinião, que eu vou dar a minha opinião.
Não é muitas vezes o que eles querem que eu dê. Mas também eles me diferenciam por isso. O que você tinha que contribuir para o futebol? Eu acho que eu já fiz. Já. Acabou. Já. Não tem nada já. Que faça esse olho brilhar, porque não, você disse que... Não, eu tive você convites disse... bons aí. É, já? Já, mas não quero mais, não. Não quero mais. Me coloco à disposição para não ser um funcionário contratado. Quer conversar? Vamos tomar um chupinho, vamos tomar um café. Vou dar a minha opinião, mas não profissionalmente, não quero mais, não. Por que você teve tanta alegria? Pois é, mas eu vivi muito intenso isso. E Silvia, vou te contar uma coisa. No futebol, se você quer fazer futebol de alto nível, para chegar onde tem que chegar, não é que seja muito fácil. Você vai ter que enfrentar coisas. O coração vai doer. Você vai ter que tomar atitudes que você não gostaria de tomar nunca. Com pessoas que você respeita, com pessoas que são amigos, mas que tem que ser tomadas. Então eu não quero mais. Essa é a parte que eu não quero mais. Eu não quero mais lutar contra amigos por coisas que, sabe, é difícil isso. Então essa parte eu não quero mais, não. Você teve alegria, mas você se desgastou muito, né? Demais. Perdeu amizade? Muitas. Mas eu fiz o que tinha que fazer. Eu fiz sempre o que eu tinha que fazer. Eu parava, pensava. É antipático, é triste, é chato, mas tem que ser feito. Eu sempre comentava em casa com a família. Isso não é muito legal, mas tem que ser feito. Eu vou fazer. Então, quando o Parreira perguntou o que vocês podem abrir mão para conseguir ser campeão, você teve que abrir mão do quê? Olha, eu não abri mão de muita coisa porque eu já estava disposto a... Eu queria ganhar, eu já sabia o caminho. Mas eu fiz com que muita gente entendesse também junto com a gente lá, que eu era o mais velho, que a gente precisava abrir mão de uma série de coisas. Das vaidades, de coisas, sabe? Ali, a coisa de querer jogar. Todo mundo quer jogar. Todo mundo. Você tem a obrigação de estar pronto para ser o melhor. Mas não vai jogar todo mundo. Vai ficar uma boa turma fora. Mas vão ser campeão também. Então a gente tinha que ajudar. E ajudamos muito, muito. É estar pronto para a oportunidade, você diz? Tem que estar pronto, a oportunidade. Por exemplo, você era reserva, mas você estava sempre pronto. Mas se precisasse. E eu fazia com que o Taffarel, que era o titular, e uma vez eu falei com o Zete isso. Disse, o Taffa é o titular. Nós respeitamos ele demais. Mas nós vamos dar um bafo no cangote dele que ele não tem ideia. Porque quanto mais a gente apertar, mais ele vai se preparar. Então é isso aí. É pressão. É pressão mesmo. Pressão, claro, ele tem que saber. Porque ele não pode chegar a achar que, tranquilo, sou eu o titular. Não. Todo dia que ele ia para o treino, ele sabia que nós dois estávamos comendo grama atrás dele. Então é ele que pedale. Né? Eu fico imaginando você estar lá no gol, né? Aí de repente vê o outro, teu reserva já aquecendo. É. Aquilo deve ser uma pressão e tanto. É, aquilo é uma pressão, né? Mas o grande segredo é o que você tem que confiar no que você faz dentro do campo. Eu estou tão bem, eu vou fazer tão bem, que o treinador vai achar que sou eu que tenho que ficar. Teve um momento que você falou, puxa, eu podia ter feito melhor? Ou você sempre deu o melhor? Eu muitas vezes eu reconheci que eu fiz erros, falhas, normal. Se ninguém consegue no futebol, o goleiro é muito exposto. E ali é mais uma diferença do grande goleiro para o goleiro comum. O grande goleiro ele tem que se expor, então ele vai errar. Ah, o goleiro ele não sai do gol. Não sai do gol porque ele tem medo. Mas se ele sair do gol, ele vai ajudar muito o time dele. Então é difícil sair do gol. Você vai levar trombada, você pode calcular mal o tempo, você vai ser criticado. Você tem que se expor, senão você não é um goleiro de alto nível. Você é um goleiro. Então essa é a diferença. Você tem que se expor, você tem que tentar o mais difícil. Você tem que errar muitas vezes. Pô, errei aqui, eu devia ter feito assim. A atitude foi essa. Mas cada erro é um aprendizado. Mas não precisava ser que nem o Rogério Ceni, que ia lá e batia falta. O Rogério tem uma história com ele. Quando eu cheguei no São Paulo, ele estava nas categorias de baixo. E ele não tinha as luvas muito feias, a calça de treinamento ruim. E eu tinha as luvas, e ele ficava olhando pra gente com aquela cara de, sabe, de vendo o ídolo treinar, alguma coisa. E eu percebi, eu dei uma luva pra ele nunca mais esqueceu. Olha que legal. E ele fala sempre que eu tinha uma forma de sair jogando com o pé, que era uma batida, que eu ficava treinando horas e horas, horas. E ele aprendeu e pegou e ele usou pro resto da vida dele. Então, é assim. Mas essa batida aí tem história, porque tem história. É até bom, né, pra gente colocar aqui, caminhando pro final. Qual que é o diferencial nesse sentido de ser um grande craque, um grande goleiro? Você teve que treinar muito. Muito, muito. E essa batida eu aprendi com um uruguaio que jogava no Grêmio. Eu jogava no Inter, no infantil. Se alguém me visse no campo do Grêmio, eu ia ser mandado embora na hora do Internacional, porque era inadmissível isso. Mas esse cara tinha uma coisa especial. Chamava Walter Corbo. Não era um goleiro fantástico, mas a saída de bola dele era uma coisa mágica. Um dia eu fui escondido ver o treino dele. Aí vi o treino dele, na saída, fiquei no portão onde o carro passava e falei, por favor, posso falar contigo?
Disse, olha, eu sou do Inter, lá do infantil, ninguém pode me ver aqui, mas eu queria saber como é que você faz. Você não vai acreditar. Ele parou o carro, desceu do carro, pegou uma bola que tinha no porta-mala e me mostrou os fundamentos de como fazia. Aquilo eu não esqueço nunca. Que presente. Sabe? E aí mostrou assim, e eu usei aquilo para... E aí eu repliquei isso para muitos goleiros. Os meninos que treinavam com a gente na base de São Paulo, no Flamengo, ia lá e disse, olha, é assim. E é só treinar. O que acontece? É verdade, porque eu tenho tido essa máxima para mim. Às vezes, claro, a gente tem uma certa dificuldade, desafio de alguma coisa. Você... Se você treinar, você consegue fazer. Então, só o talento não basta. Tem que ser talento, mas tem que treinar muito. Sem dúvida. O talento, ele precisa ter acompanhado muito suor, né? Que aí ele vai aflorescer. O treinamento do goleiro, principalmente, o goleiro tem que ser exaustivo. Repetição, repetição, repetição. Porque você vai fazer muitas coisas instintamente. Defesas, que vai fazer movimentos, que é a repetição que vai te dar. O craque de campo, que é um artista, que é um mágico, ele tem que estar super bem condicionado para fazer aquela mágica da forma como que ele sabe fazer. Ele ganha um dom, isso é um dom. Ele para exercer isso, ele tem que estar bem. Senão não vai conseguir fazer metade, mais ou menos. Então, repetição. Todo dia, o Tele Santana tinha isso. Repete, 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 vai sair certo. E na hora que está olho no olho, você e o jogador, é olho no olho? Você, aquela coisa de você nunca saber para que lado vai jogar... Como é que é? Um jogo de xadrez? É um jogo essa de xadrez, hora? Como é que é? É um jogo de xadrez, de fintas, né? De movimentos, para enganar. É um jogo que você está... É um desafio, de novo. Também uma coisa que eu aprendi com um goleiro, que era o Benítez, lá do Internacional, que era o titular na época que eu comecei. Ele falou o seguinte: toda vez que você sair para enfrentar um atacante cara a cara, olho no olho, não ajude ele. Como assim? Eu falei, não ajude. Não facilite as coisas para ele. Se ele tiver talento, ele que te drible, faça um gol. Agora não se jogue, não antecipe o movimento. Porque antigamente todos os goleiros, isso era uma... Todo mundo fazia. O cara vinha, botava a bola para você, a gente se jogava no chão. Eu já fiz a minha parte, eu tentei. Ele tirava um pouquinho e fazia o gol. Então não se joga no chão. Hoje os goleiros não se jogam mais. Não antecipe o movimento. O atacante tem que ser bom para driblar ou para fazer o gol. Mas na hora de jogar, você escolhe, antes do cara bater, você escolhe, eu vou jogar para o lado direito ou para o lado esquerdo, ou você espera ele bater primeiro? Não, é uma conjunção de várias coisas. Movimento de corpo, de pé, característica do jogador, o cara que chuta forte, o cara que coloca. É um monte de informações que tem que processar num ótimo de segundo. E tem diferença quando vai lá aquela carreirinha, um é outro, mas agora é o craque, agora é o Romário, agora é o Neymar. Claro, tem diferença claro, pro goleiro? Tem muita diferença, tem muita diferença. E muitas vezes não é o craque que te complica. Tem um jogador que jogou na Portuguesa, chamava Hamilton. É o cara que mais me dava trabalho aqui em São Paulo. Eu ficava cara a cara com ele, ele chutava e ele errava sempre o chute saía mascado. Me complicava demais, tomei uns gols dele. Porque se ele fizesse toda a lógica, eu poderia... E ele fazia, ele quebrava a lógica no meio, me matava. Quer dizer, ele não respeitava não, a coisa certa. Você estudava não, antes? Não dava, eu estudava e ele vinha, tum, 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 a bola entrava no gol. Você estudava a batida de como era antes toda, do jogo? Muito, muito. Como muito. É que vai ser o outro time? Estudava tudo, isso? Tudo, tudo, como o cara chuta falta, pênalti. Na época eu gravava todas as coisas, eu gravava mesmo. Quando eu fui para o Japão, eu falei lá, a J-League tinha 3 anos. Falei para o intérprete, eu quero todos os pênaltis batidos nos últimos 3 anos. Uau! Porque lá os pênaltis, o jogo não terminava empatado. Sempre tinha cobrança de pênalti. Empatou, tinha cobrança de pênalti. No Japão? No Japão. Eu falei, é a minha vez. Estudei, eu bati o recorde de pênalti defendido no Japão. Você não tem ideia, porque eu sabia tudo o que ia acontecer. Olha que legal. E quanto mais eu pegava, mais medo eles ficavam, mais eles faziam aquele pênalti certeiro que eles fizeram. E repetiu, eu sabia onde era. E eles não sabiam que você tinha treinado antes? Eles imaginavam, mas não, sabe, na hora é duro, né? Quer dizer, também, nada é fácil. A pressão para eles também é difícil. É um comprometimento. É estudo, tem que um pouco de tudo. E só me fala uma coisa, em relação aos treinadores, agora a gente está procurando treinador fora, por quê? Acabou aqui? Eu acho que não é que acabou. Mas eu acho que estão desvalorizando muito o nosso treinador. Não estão deixando ele se formar. Você não pode pegar um cara e querer que ele seja o Pelé de uma hora para outra. Calma, deixa ele ter isso. Nós temos muito bons treinadores. Se for para trazer um de fora, tem que trazer, mas primeiro que tem que ser agora, né? Não dá para esperar um ano para trazer para o cara chegar. No caso do Ancelotti. Porque jogar aqui é diferente. Não, não dá. Né? Esse time aí, isso eu não acho que... Eu jamais faria alguma coisa parecida.
Agora, se é para trazer, tem que trazer ou Klopp, Jürgen Klopp, que é fantástico, ou Mourinho, que pode ser contestado, mas ainda é uma fera, ou Ancelotti, e mais um ou dois também. Os outros são mais os nossos aqui, ó. Então, brasileiro não deixa nada... Não deixa nada, calma, deixa os caras trabalhar. Só que aqui ninguém consegue trabalhar, o treinador não consegue. O treinador aqui tem que ser mágico, não tem que ser um treinador. Deixa o cara trabalhar, dá condição para ele. Mas a torcida cobra muito, cobra resultado. Ah, mas isso está no kit. Você não quer ser cobrado, não vai ser treinador. Deixa cobrar, mantenha. Se você tem convicção, mantenha teu rumo. Mas eles têm medo, muitas vezes o dirigente tem medo da reação da torcida, do cara que vai lá e invade motel. Ele é amador, esse é amador. Ele não é dirigente, ele é um amador. Tem que ter sangue frio. Tem que ter comando, né? Então, o dirigente do futebol, eu acho que hoje a nossa crise é muito maior de dirigente do que de treinadores. O problema nosso não é treinador, nós somos os caras que comandam o futebol. Eu acho que é aí que está o problema. Não é de treinador, não. Tem um padrão aí que precisa ser mudado? Totalmente. Totalmente. Eu acho que tem um pessoal novo vindo aí, mas tem que ter respaldo, tem que ter força e tem que... Você não está lá para ser simpático. Você não está lá para agradar ninguém. Não se faz nada... Não se faz um campeão fazendo bons amigos. Se faz trabalhando e enfrentando as dificuldades. Tem muita coisa aqui ainda. Se você sentasse hoje como coordenador, você ia mudar muita coisa. Pô. De novo. Ia? Muita. Há muita coisa. E não seriam as mais simpáticas algumas, as outras sim. Mas é preciso. Eu quero ganhar. Do outro lado tem alguém que quer ganhar também. Ele está fazendo de tudo para ganhar. Eu preciso fazer de tudo e mais. Senão eu não vou ganhar. Por enquanto você está curtindo sua vida, sua família, seus filhos. Isso. E sem muita emoção. Agora o que é? Beach tênis? É beach tênis, andar de bicicleta, para o joelho não doer muito, que tem os desgastes da vida. Mas é isso, na praia, nadar, pescar. Eu tenho uma grande preocupação hoje, Silvio. Isso é uma coisa que me tira o sono. Em alguns dias eu tenho uma preocupação se eu vou pescar de manhã ou à tarde. Aí eu não consigo dormir, é verdade. Eu ainda parei aqui, séria. Nossa, será que vai ser uma bomba agora? Não, essa é a minha maior preocupação. Mas deve ter uma ciência, deve ser tudo certinho. Estudar o peixe. Claro, a lua. Ver, peraí. A lua, a maré, claro. É, olha, tem lua hoje eu te pego. É assim? Eu fui algumas vezes lá no mesmo lugar, não peguei nada. Outra vez peguei um monte. Por quê? Alguém avisou os peixes? Aí foi, tudo tem a ver. Tudo tem um porquê. Era a lua? É, a lua, a maré. Você foi estudar isso? Está nos livros. O pescador, o pescador lá, o cara ribeirinho, ele já é natural. Porque ele viu, ele aprendeu na vida. E alguém já transcreveu em livros, em coisas. Então é só ir lá e ler. Está lá. Sempre aprendendo, né? Claro. Agora é o Gilmar Pescador. Gilmar Pescador. Gilmar, super obrigada, viu? Imagina, obrigada por estar aqui. Dá um beijão na Rossana, na família. Curta, porque você curte o momento. É isso que é legal. E o que vier, veio. Obrigado. Foi um prazer também. Eu passei até os 40 anos muito focado no futebol. Depois, estendeu um pouco com a seleção. Então, agora, eu quero curtir a outra parte da vida. É ter liberdade, não ter horário, não ter compromisso, sabe? Quando eu tinha 14 anos, que eu saí de casa até jogar futebol, meus amigos todos iam para as festas, iam namorar, iam conhecer pessoas. Eu ia para a concentração. Ia lá, tinha um parceiro do lado que... A gente divide, então, essa parte eu esgotei. Agora eu quero viver a outra. Quero sair, quero não ter horário para nada. Faço concentração é bom ou não? Você acha que concentração é bom ou não? Fundamental. É fundamental? Fundamental, fundamental. Fundamental. Eu acho que é fundamental. Uau. Você tá falando como jogador ou como jogador, coordenador? Como os dois, sabe? Hoje eu também acho que tem que ter a concentração, mas como jogador também. Você tem que viver aquilo, você não tem... Sabe, vai ficar em casa, você vai ter problema do filho, vai chorar, da mulher... É um monte de coisa. Você está lá, você está fazendo... Foco. Tá fazendo, foco, total. Né? E eu também... Na nossa época, os jogadores eram dois, um cada lado. Hoje os quartos são individuais. É bom e é ruim. É bom pelo conforto. Mas você não tem com quem desabafar numa hora que você tiver numa pior, trocar uma ideia, ou levantar o companheiro. Falta muita cumplicidade por não existir isso aqui. Eu brinco uma coisa, por exemplo, que eu passei dos 14 anos aos 37 dormindo com um cara do meu lado, na cama do lado. Então eu sei o que ele pensa, o que ele quer que eu pense, o que ele quer que eu pense e que ele pensou. É assim, a vida é assim. Por isso que o futebol te dá essas coisas. É o dia a dia. Esse convívio dá. Então eu sabia quando o cara estava bem, eu sabia quando o cara podia me ganhar o jogo, mas também eu sabia quando ele podia me perder o jogo. Então esse cara precisava ser cuidado. Uau! Que aula. Obrigada. Imagina, obrigado. Obrigada. Prazer. Obrigada aqui. Mesmo, obrigada. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Mais um conteúdo compartilhado aqui.
Muita emoção, muita história, coisa boa. Obrigada pela companhia e até o nosso próximo encontro. Até lá!